um ipatinguês de 32 anos, ele foi preso lá nos Estados Unidos e será deportado para o Brasil. Ele é condenado por tráfico e ainda possui outros mandados de prisão expedidos pela justiça por outras acusações, né? Deixa eu chamar aqui o Marcos Lessa, que vai explicar esse caso pra gente. É, Marcos, eu sempre digo aqui, às vezes a pessoa comete um crime aqui, hein? Está condenado aqui, aí vai pro exterior, acha que vai viver na boa lá, mas não tem como, né? Hoje as polícias se comunicam. Boa tarde, meu amigo. Tudo bem, Nico? Boa tarde para você também, para todos que nos assistem. Essa prisão, Nico, aconteceu no final do mês passado, mais precisamente no dia 27. Esse ipatinguense, de 32 anos, foi localizado na cidade americana de Filadélfia, no estado da Pensilvânia. Essa prisão ocorreu por meio da difusão vermelha que foi requerida pelo Ministério Público de Minas Gerais. Essa difusão vermelha, ela, né, os condenados, né, nos Estados Unidos, por meio desse documento, é expedido pela Justiça e assim faz buscas por condenados brasileiros no estado americano. Bom, esse ipatinguense de 32 anos foi condenado a 9 anos de prisão por tráfico de drogas, mas, segundo a polícia, há outros mandados de prisão expedidos contra ele pela justiça. Agora, esse homem de 32 anos de Ipatinga será deportado ao Brasil nos próximos meses, onde aqui ele vai cumprir pena, né, que são determinantes pela justiça brasileira. Eu volto com você, Nico. Obrigado, Marcos. Não, e lá nos Estados Unidos, a polícia brasileira mandar para a polícia internacional, né? FBI, o FBI fala assim, né? Mandar lá, fala, procura esse fulano aqui, eles acham mesmo, viu? Impressionante. Aí sai da Filadélfia, tem que cumprir a pena primeiro. Depois que terminou de cumprir a pena, vai, volta para lá, toca a vida normal, né? Assim que funciona. Obrigado, viu, Marcos?